Tavinho tá engatado aí já, galera, ó. É, galera, uma fisgadinha na boca, ó. Filma o beicinho aqui do pai. Ó. Olha, Ó como é gostoso, ó como é que é gostoso fisgar o peixe. Tá engatado, ó. Varinha envergada. Varinha Protamba site. Laranjada, cheguei. Seguradinho no dedo, não é pra lá mesmo. Ô, B, qual que é a sua boia? Vou pegar o pastor Gabriel. Aí, galera, nosso amigo Tavinho aí, ó. Pesqueiro aqui em São Pedro do Turvo. Ai. Apanhando um pouquinho. Minha perna, rapaz. Vigia, varão. Abraça ele aí. Olha que peixinho bonito, ó. Aqui no pesqueirinho aqui no pesqueiro aqui em São Pedro. Como que chama aqui o pesqueiro? Pesqueiro Paulo Andrade. Pesqueiro Paulo Andrade. Sentido Santa Cruz. Top, top. Pesqueirinho da hora. Ô, Vila Fish, tio Renzi. Show. Vai pra vida. Show de bola. Boa, garoto. Beleza. Aê, B, que beleza. Aí, pescadora Vila Fish. As mulheres do Vila Fish aí, ó. Engatado. Ó, peixinho bom, hein? Tomando frição. Olha aí, galera, o peixinho da Beatriz aí, ó. Ó. Opa. Opa. Solta um pouco, amor. Solta a linha. Pode soltar. Entrou? Só lavar ele aqui. Faz do barro. Meu braço cansou. Cadê o tapete? Tá lá, longe. Calma aí, eu pego. Vai lá. Cansou, amor? Cansou. Nossa, tô com o braço doendo já. Vamos tirar ele aqui e já a gente mostra. Vai caçapar ela aí. Vai ver, tira a foto aí. Nayara. Engatada nenhum. Mano, o caetinho não tá travando a frição. Aí deixa ele pranchar, mano. Deixa ele pranchar, você coloca o dedo e aí. Olha lá, lá. Pranchou. Que cansa. Mas, mano, não tem o que fazer. E ela na carretilha não tem como. Vai, continua, Nara. Deu trabalho, mas saiu. Aqueles que eu peguei, sabe? Rapaz, olha o tamanho do peixe. Nossa. Isso sem, como que é? Sem frição na carretilha? Sem frição, né? Sem fisga no anzol. Amor, maior do dia, amor. Baixa a vara, viu? Ufa, até que enfim. O anzol saiu aí. Tava na beirinha. Vira pra salvar, amor. Vai lá, Nara. Deixa eu joga esse pastel. Ai! Segura. Eu não fudeu. Segura. Aí. Vai lá pertinho. Foto show de bola. Vai, solta devagar aqui. Pode até pôr na grama e segurando, empurrando. Vou filmar esse soquinho. Mano, meu braço tá dando... Que tamba lindo, mano. Que tamba lindo, cara. Aê! Boa. Equipe Vila Fish hoje fazendo a monstra aqui hoje, hein? São Pedro. Mais uma vez engatada aí, ó. Peraí, deixa eu só dar uma medidinha aqui. Cadê o passador? Vou trabalhar com meu filho. Tá demais. Ai, amor, pode ficar, vou jogar pra mim, na frente.
um pra conta. Chama, chama, papai. Chama, chama. Chama no VA. Fala, galerinha do canal Vila Fish, pessoal aí que segue a gente. Hoje estamos aqui em São Pedro do Turvo, no pesqueiro Paulo Andrade, galera. Ó, acabamos de chegar, já tiramos um peixe, o Gavinho tirou um peixe, agora já estou com outro engatado aqui. Muito bom de peixe aqui, galera. Mandou. Aí, galera. Belezinha, ó. Bom demais. Bora soltar e pegar mais. Tira a foto ali, né? Vai descer, grande. Vai. Aí, galera, peixinho, ó, bom tamanho, Paulo Andrade, peixinho bom aqui, ó, saindo aqui direto na miçanguinha, miçanguinha saracapinha, beleza? Vamos soltar ele? Vamos lá. São Pedro do Turvo, tô aqui engatado com a pista da conta. Eu peguei. Dublê, gente. Fabrício e Renzi.